A gente está agora com o seu Ivo Benfato, que vai nos contar um pouco de como é a festa, como está sendo a festa das etnias aqui no 35 CTG. Esse evento começou em 1992, quando eu era patrão do 35 à época, e nós percebíamos já naquele momento que a tradição gaúcha estava muito voltada para dentro dos galpões e que nós, enquanto tradição gaúcha, éramos tão somente um representante de uma das vertentes da construção do nosso estado. Então resolvemos fazer uma festa onde nós uníssemos todas as origens, todas as raízes daquelas pessoas que vieram fazer a população construir a identidade do Rio Grande do Sul. Nós fizemos a primeira festa em 92, com algumas dificuldades, porque não tínhamos tantos grupos de etnias formados no Rio Grande do Sul, em Porto Alegre principalmente. E tem uma história bastante interessante, porque o próprio evento da Semana do Folclore, na Festa das Etnias, fez com que as pessoas se motivassem de várias origens e traduzissem, então, através da dança, as suas características de identidade cultural. Por exemplo, nós tínhamos a necessidade de termos uma representação do Japão e não tínhamos em Porto Alegre, nos arredores, nenhuma entidade formada com os japoneses. Nós fomos lá Ceasa e descobrimos em Ivoti um grupo de japoneses. E ali então, três senhoras vieram participar pela primeira vez da festa do 35. E elas recordaram aquelas manifestações que elas deixaram atrás quando crianças, praticamente, lá no Japão. Então foi um momento assim bastante bonito, né, da festa das etnias. Ao longo desses 19 anos de festa das etnias, quase 20 anos, nós tivemos vários momentos onde tivemos aqui participações assim, bastante expressivas. Por exemplo, numa das primeiras festas das etnias, nós fizemos com a participação, a parceria do Instituto Gaúcho de Tradição e Folclore. Naquela época, nós trouxemos também a gastronomia. Então, apresentamos a gastronomia do que nós consideramos as quatro capas da identidade do Rio Grande do Sul, as mais importantes. E tivemos, então, uma amostra da culinária alemã, culinária italiana, a culinária espanhola e a culinária gaúcha. E foi bastante interessante. Nós tivemos assim a oportunidade de receber o pessoal do interior e aqui fizemos uma grande festa. Em outras oportunidades, nós tivemos um afluxo muito grande de representantes que viriam, que gostariam de permanecer. Um outro fato assim, bastante interessante, que em determinado momento das relações internacionais, onde havia algum problema lá no Oriente Médio, nós tivemos aqui delegações representantes dos israelitas de Porto Alegre e dançando ao mesmo tempo com os libaneses. Então foi uma coisa assim de realmente demonstrando integração. Afinal de contas, todos somos irmãos e as fronteiras não deveriam servir para nos separar, e sim para mostrar o lugar de encontro entre as várias etnias, vários povos. Seu Benfato, como surgiu o logotipo da Festa das Etnias? Como surgiu o logo? Ele surgiu desde a primeira vez por um trabalho praticamente coletivo da patronagem de então. Nós tínhamos aqui um rapaz que trabalhava com imagens e nós passamos a ele as ideias e ele nos trouxe então o logo representando quatro mãos, uma vermelha, uma amarela, uma branca e uma negra. E essas mãos, elas não se encontram, elas espargem a sua energia em todas as direções. E apontando naquele mesmo logo a música, a degustação da nossa culinária, a festa, a alegria, o sorriso, a dança, enfim, todas aquelas manifestações que fazem, que são o somatório das culturas populares tradicionais. Thank you.
gente está agora com o grupo Teocali. Eles que vêm lá do México, da cidade de Guadalajara. Olá, meu nome é Francisco Garcia e teremos a dois bailarines, Marta e Jorge. Como são feitos os ensaios de vocês e como é feita a seleção dos integrantes do grupo? Bien, el grupo ensaya prácticamente toda la semana, ensayamos de lunes a viernes y cuando tenemos una gira internacional como esta, agregamos sábados y domingos. Para la selección de los bailarines tienen que ser de 15 años a 25 años y tienen que ser personas que tengan tiempo y disposición para hacer la danza. ¿Es la primera vez que ustedes visitan el Brasil, este festival de folclore que ya está en la tercera edición? Esa es la primera vez que estamos en Brasil y particularmente en Porto Alegre. Ha sido una grata experiencia el conocer la cultura brasileña porque el México ama a Brasil. Particularmente en Guadalajara amamos a Brasil porque ahí fue campeón Brasil en el 70 y en el 86 tuvimos también. Entonces tenemos una gran comunicación con la cultura brasileña. ¿Tú puedes explicar para gente un poco sobre el traje que él está usando, que también es bien parecido con el nuestro aquí del Rio Grande do Sul? Guadalajara es la capital del estado de Jalisco y Guadalajara tiene la fortuna de ser una de las ciudades más importantes del país porque ahí se origina el traje de charro. Además, ahí también tenemos la bebida nacional que es el tequila y tenemos la música nacional que es de mariachi. Por lo tanto, el traje de charro en el hombre porta el sombrero de charro, el traje de gala, en este caso es bordado con hilos de oro, y en el caso de la mujer tenemos el vestido de, que le llamamos de listones. Es un vestido de colores que engalana a la mujer y que viste a la mujer charra. El tocado en el pelo son los moños. Y también tenemos los adornos con collares y con aretes que forman parte de la mujer mexicana.